Carretilha Shimano Trunks 301B, carretilha com corpo em alumínio, uma robustez muito grande, extrema qualidade, carretilha muito bruta com tecnologia Hagane, aumentando a durabilidade da carretilha. Você pode estar usando ela tanto em água doce como em água salgada. Carretilha muito bruta, moçada, sensacional essa carretilha, a Trunks 301B da Shimano.